tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui no carro. Tirei o carro, né, gente? Da garagem, tudo direitinho aí, com cautela. E levando a Jéssica no curso. Ali a Jéssica. Vou levar a Jéssica no curso, superando aí, né, o medo de dirigir, que nem vocês viram o que aconteceu da última vez. E agora vamos levar a Jéssica no curso, né, gente? E a gente que tá aprendendo a dirigir, temos que treinar. Então vamos que vamos. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight. Lights paint the skies. Only you.
Ó, meu povo chegando em casa, graças a Deus. Fui levar a Jéssica no curso. Levei vocês juntinho comigo aí um pouquinho, tá bom, gente? Coloquei também gasolina no carro, né? Aproveitei, fui logo lá no posto de gasolina. E o carro está na garagem, né? Com cuidado e cautela, agora dá tudo certo. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou mostrar onde coloquei o carro. Meu povo, acabei de fechar o portão. Olha o carro aqui. Tudo certinho, né? Coloquei o carro aqui. Tá passando um trator aqui na rua, gente, ó. Então é isso aí. Perdendo medo de dirigir. E é assim que a gente vai vencendo esse medo, né, gente? Então levei a Jéssica lá em Barie no curso. Deixei, fui colocar combustível. E é isso, amores. Então, meu povo, é isso. Deu um passeio aí com o carro, né? Perdendo medo de dirigir. Levei a Jéssica no curso, que nem eu falei pra vocês. E esse é o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Beijo no coração. Que o Papai do Céu venha abençoar todos vocês com muita saúde e com muito sucesso. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.